O projeto de lei 4567, que agora foi aprovado na Câmara, ele tira a obrigatoriedade da Petrobras de participar dos leilões. Dizer, não, isso é bom para a Petrobras. É péssimo para a soberania nacional. É bom para a Petrobras. É mentira que é ruim. Pois se a Petrobras é uma empresa de petróleo, procurar reserva é a função dela. Mas ao tirar a obrigatoriedade, deixa a decisão para o Pedro Parente participar dos leilões. E se o Pedro Parente vender um dos melhores campos do pré-sal, o Carcará, o que, que ele vai fazer nos leilões seguintes? Já declarou aí que antes de 2018 eles não entram em leilões. Então o Temer deve aproveitar e fazer uma enxurrada de leilões aí até 2018. Ou seja, toda essa estratégia é para tirar a Petrobras do pré-sal e entregar o pré-sal para as empresas estrangeiras, corruptas, compradoras de cabeças de dirigentes. Essa é a intenção, né?